Um dia ele tinha que ir. Ele não era da nossa gente. Boa tarde. Pra onde se atira? A gente ainda não sabe. Chuva atrasada? Pior do que isso, moço. O bando do Manelão. Manelão. Não zomba, moço. Obrigado, mas eu vou indo. Adeus. Adeus, moço. Vamos ganhar? Qual é a volta? Bahia não tem defeito, não? O defeito que tem está na vista. Quero falar com o Vó Mercê. Tarde, seu risonho. Boa tarde, dona. Tarde, dona Rosa. Chegou. Então vamos. Relaxado. Zeca, vamos embora. Risonho é amigo do Manelão.
Eu acho que esse Manelão não é amigo de ninguém. Ah, mas o seu Risonho é muito bom. É, mas a mulher dele anda dando pra todo mundo. Você não acredita? Vocês podem deixar que eu vou falar com o Manelão. Ele é muito meu amigo. Tarde. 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 Nós fomos criados quase junto. Ele é muito meu amigo. O senhor quer falar comigo? O senhor não lembra de mim? Da Berganha? O senhor disse que o Bahia não tinha defeito. O Bahia é zarolho. Bem, eu falei que o defeito estava na vista. Vocês podem deixar, Manelão é muito meu amigo. Tarde. Oi, seu Risonho. Tô bem, seu Manelão. Queria falar com o senhor. Então vamos. Pensa, padrinho. Pensa, padrinho.
Te abençoe. Estúpido. Bença. Posso falar com o senhor? Apei! Nem parece chapéu do seu risonho. Só porque não tem dois buracos? Esse é o preço de mulher bonita. Aquela mulher bonita desse caboclo. Estou por aqui há pouco tempo. É! Chapéu do seu risonho. Me acompanhe! Proteja o meu amigo. Feito. Dos marvado. Já estão dormindo? Tem muita gente marvada por aí. Vamos. Como é, compadre? E a comadre, sempre bonita? Bem, a gente vai indo como pode. E os filhos? Ela diz que não quer que enfeie o corpo. É pecado. Deus não quer, compadre. Eu já falei pra ela. Ha ha ha!
negócio de ação. Está morta? Foi Deus que chamou. Não queria que ela sofresse. Ele te acabou com o bom. Anda, mulher. Agora você não sofre mais. Estranho. É pra já. Ha ha ha.
O que você vai fazer com esse pó de vira-tripa? Prometo, patrão. Quem era? Sumiu. Me larga, me larga, me larga, me larga, que eu faço me com larga. Você? Quero minha mãe, minha mãe. Me larga, me larga, minha mãe, me larga, sai, como lhe digo, eu não queria que ele sofresse. Que é do guri? É como lhe digo. Manda descarregar. Vamos embora. Feito. Ué. Mas a fazenda é minha. É bom ser amigo do Manelão. Thank you.
Mineiro, gaúcho. Dá licença. Pro senhor. Alô? Sim. Bem. Tá bem. Sim. Bem. Não mandei levantar. Sim. Sim, amanhã, sem falta. Francisco Alves. Josias de Jesus. Nicolau Maza. Poxa. Ele sabe ler. Essas criaturas do nosso senhor Jesus Cristo têm escritura? Então são minha. Largue-me! Largue-me!
Malvados! De judiação. Coisa para dar trabalho para mim e para os outros. Manda limpar minhas terras. Feito! Vamos! Vamos!
É, cabocla.
miserável! Você vaca! Eu quero ir embora! Eu quero ir embora! Manelão. Os meninos não gostaram de perder a carreira por estranho. Vamos acabar de chegar. Quero apresentar o cidadão importante lá do Rio. Prazer, Manelão. Vós já sois muito conhecido fora daqui. Prazer, Ibrahim. Muito prazer. Prazer. Obrigada. Vamos chegando. Vamos. Esse Manelão me parece um imoral pretensioso. Porém útil. Creio ser temerário dar-lhe muita corda. Tudo a seu tempo, doutor. Seu Manelão. O que a gente faz com esse indivíduo? O cavalo é mesmo roubado? Roubado e bom. Presente de Natal para os meninos. Feito. Gosto de ladrão. Mas é um mal necessário. Cuidado! Volta! Volta! Vai, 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 vai
Baiano! Baiano! O que foi? Vamos estar chamando lá em cima. Você, mineiro, gaúcho, pega os cavalos. Pro convento? É. Você não viu minha égua? Acho que fugiu com outro. Compadre, fica mais barato a gente casar. Thank you.
Dá a chave do quarto, seu Manelão. Tem hóspede. Não foi isso que eu perguntei. Olha só o topete dela. Ande, sobe depressa. Vamos começar logo. Bota este. O seu Manelão pode não gostar muito. O jeito dela não está me cheirando bem. Isso ainda vai acabar mal. Acho melhor avisar o seu Manelão. Deixa pra mim. Negócio pra homem. Thank you.
Não sou vagabunda, não. É. Tem gente que não gosta de vagabunda. Você não tem família? Tenho. Debaixo do chão. Mataram tudo, tudo, tudo. Menos o Tonho. Quem? Tonho, meu irmão. Fugiu com alguns ciganos quando ainda era pequeno. Ué, tá com ciúmes, é? É Tonho, meu irmão. Você não gosta dele? Tonho, meu irmão. Tá com ciúmes. Que idade tinha seu irmão? Quem? Tonho. Tonho? Dez, vinte, trinta. Acho que tinha sua idade. Nunca mais viu ele? Acho que não. Seu nome era Tonho? Acho que era. Esse não é o babaca que ganhou a carreira? Parecendo. Quem é esse babaca aí? Não sei. Como é que ele apareceu no seu quarto? Não sei. Apareceu lá. Apareceu. Quem é você? Eu sou Tonho. (risos)
É o Tonho. Você é meio bom. Obrigado. Quem é o dono desses bravos? Um tal de Manelão. Manelão? Uhum. E as mulheres? Suas noivas. Quem é você? Eu sou Tonho. Você já viu um homem apanhar de rabo de tatu? Não. Vocês já viram? Não. Então vamos ver agora. Deixa disso, seu Tonho. Que é isso, seu Tonho? Cadê os outros?
Cadê os outros? Na cadeia. Tira a mão. Larga isso. Fecha a porta. Cadê os cabra? Estão por aí. Me solta. É uma ordem. Tem dó da gente mesmo. Abre! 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 Abre aqui! Abre! Eu tô mandando! Abre! Graça, amor! Abre! Tonho! Abre! Sabe por onde anda um tal de Manelão? Seguindo por esse caminho é uma meia légua. Vamos apear? Vamos. Ha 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 ha
Adeus. Obrigado. Larga este revolvinho. Onde é que está indo? Já. Vou indo ver seu Manelão. Fala pra ele que eu espero ele na cidade. Vai logo, seu puxa-saco! Vamos aceitar o convite daquele atrevido. Vamos. Me esperem na cidade. Feito. Isso não fica bem, seu Tonho. Agora, seu Tonho. Que é isso, seu Tonho? Seu Tonho. Ha, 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 ha
Dança, acabou. Ah!